Eu vou apresentar os nossos convidados, as pessoas que estão com a gente aqui na mesa hoje, nesse almoço de negócios, tá? Primeiramente, gostaria de apresentar o Fabiano Trombella, que é diretor comercial da River Foods. Seja bem-vindo, Fabiano. Obrigado. Boa tarde, Fabiano. Boa tarde. Prazer muito grande ter você aqui com a gente. Obrigado pelo convite, Eric e Tom. Espero que a gente está iniciando, né, esse projeto e que a gente consiga trazer temas relevantes, né? A River Foods é uma empresa que trabalha no segmento de food service, alimentos em geral. E a ideia aqui é trazer um pouquinho, falar um pouquinho do mercado de alimentação, trazer temas que ajude aí tanto os clientes, operadores que trabalham com alimentação ou querem entrar nesses segmentos. E é isso, a gente tá um pouquinho nervoso, né? Mas assim, estreia. Daqui a pouquinho você vai ver, você vai estar soltinho aqui. Eu tenho certeza que é uma parceria aí que vai... Olha, o Mesa para Dois é um desafio, viu, gente? É. Porque ele deixa todo mundo muito soltinho, é, né, Tom? É verdade. Não, legal. Fabiano, fala um pouquinho da River Foods pra gente, pra que a gente conheça, pra que os ouvintes conheçam a River Foods. Então, a River Foods é uma empresa que tá há 42 anos no segmento de alimento, que a gente fala food service, que é comida fora do lar. Hoje a gente atua todo o interior de São Paulo, sul de Minas e Triângulo Mineiro. A gente tem uma cobertura de mais de 1000 cidades, trabalhando segmentos de padaria, confeitaria, sorveteria, restaurantes, bares. É um canal bem amplo, lanchonetes, cozinhas industriais. E estamos aí no segmento aí... É legal. Bom, mas é bem desafiador, né? De tudo que vem ocorrendo. Como tudo que acontece no país hoje. Bem desafiador, de verdade. Mas olha, não tem nenhum desafio no quesito de estarem aqui conosco na hora do almoço, não é verdade? É verdade. No Mesa para Dois. É numa mesa que a gente se senta com amigos e divide ideias, bate-papo, não é? E esse é o DNA aqui do nosso Mesa para Dois, né, Tom? É verdade. Bom, vamos trazer outra pessoa aqui para a conversa, que é o Sérgio Molinari, o Sérgio especialista, tá, no setor de food service. Seja bem-vindo, Sérgio. Obrigado pela presença aqui com a gente. Prazer é meu, Tom. Eu acho que, assim, acima de tudo, também ter essa oportunidade de estar aqui com vocês é muito legal. O Tom, Eric e a Érica, a Mesa para Dois começando agora... E essa oportunidade de estar junto com o River Foods nesse programa inaugural, né? A responsabilidade e a satisfação são redobrados. Então, prazer estar por aqui. A gente atua nesse campo de alimentação fora do lar há muitos anos. A gente não costuma falar a idade através da experiência deixa profissional. Deixa pra lá. Há muito tempo. E o que a gente vai procurar fazer hoje, né, nesse inaugural é trazer um pouco da visão do que de quais os impactos da pandemia que a gente viveu, da guerra que a gente está direto ou indiretamente vivendo, o que, que vem pela frente, seja para quem atua nesse mercado profissionalmente ou empresarialmente, que são os clientes da River Foods nesse caso, mas também tem muita curiosidade, na nossa opinião, também para o consumidor, por que não? Né? Ele também é impactado por como se alimenta fora de casa, o que, que vem pela frente, as tecnologias, os serviços e tal. Então, uma satisfação estar aqui com vocês. Obrigado que pela barato, oportunidade. Que legal. Muito obrigado, bom mesmo. Sérgio. Eu estou super curiosa para saber essa coisa, dessa movimentação toda, do conceito dessa alimentação fora de casa. Daqui a pouco você explica direitinho para a gente. Claro. Pois é. Eu já vou aproveitar aqui a deixa do Sérgio Molinari para a gente já voltar lá. 2019, começo de 2020... Pandemia. 16 de março. Pois é. 2 anos exatamente amanhã. Então. É verdade, coincidência, hein? Pois é. E hoje, detalhe, hein? Hoje é dia do consumidor, tem mais essa. É verdade. É isso aí. Então vamos lá, Sérgio. O que, que aconteceu com o segmento de alimentação logo ali no período e no decorrer do ano? Vamos lá. Então, Tom, eu acho que vale a pena comentar assim: há mais de 15 anos o mercado crescia a taxas muito maiores do que o consumo, que a gente chama de consumo doméstico, que é aquilo que você compra no supermercado para preparar na sua casa. Então, esse mercado vinha crescendo muito, há mais de 1-2 décadas, muito impulsionado por duas situações que marcavam o Brasil. Uma delas, o brasileiro buscando cada vez mais serviço, conveniência, praticidade, poder consumir no local e no momento que ele mais desejava ou mais precisava. E, junto com isso, uma situação conjuntural que era emprego em crescimento, olhando como... no longo prazo, emprego em crescimento, renda com algum crescimento e algum crescimento de PIB. Isso empurrava esse mercado. Chega a pandemia,
a gente tem duas situações que caem na cabeça do empresário e do consumidor. O primeiro ponto é, não pode mais consumir fora de casa. Né? Os estabelecimentos fecharam, então não precisa nem explicar muito que, obviamente, se isso aconteceu, o consumidor teve que, ele foi obrigado a deixar de ir até os estabelecimentos porque eles estavam fechados e proibido o consumo domiciliar. Ao mesmo tempo, um tremendo impacto no emprego do brasileiro. Então, falando rapidamente, tinham 94 milhões de brasileiros ocupados um dia antes da pandemia. 3 meses depois, a gente tinha 8 milhões de brasileiros desses desocupados. Né? Caramba. Isso impacta diretamente nesse mercado. E, obviamente, o mercado teve um tremendo de um... ele entrou num processo de depressão enorme por vários meses e tal. O que fez com que o consumidor tivesse que buscar outras formas de consumo, e aí já fica um gancho para um dos temas importantes desse período, que é o delivery disparou. Então o brasileiro descobriu, né? É, se já esse era formato, uma tendência que já vinha com muito vigor, com o advento da interrupção do funcionamento dos estabelecimentos para atender o público presencialmente, o delivery disparou de vez e se consolidou, tanto que hoje ele é uma fatia importante. E de uma forma desafiadora, porque muitos empresários que atuavam nesse segmento não estavam preparados para, sabe, a demanda que vinha pela frente. Tiveram que se adequar, Nessa questão do delivery, né? Quer dizer, foi um universo completamente inesperado e novo, né? A gente gosta muito de trabalhar com números, né? Só para dar uma ideia do que aconteceu. Mas, assim, o número de estabelecimentos que passou a atuar no delivery aí 6 meses depois da chegada da pandemia versus o momento pré-pandemia, assim, o número para lá de dobrou em 6 meses. E aí tem o cara que não sabe nada de embalagem, o cara que não sabe que preparar um prato para o delivery não é igual a preparar um prato para servir na mesa. Só para dar um exemplo rápido, você pega uma massa, essa massa ela continua cozinhando enquanto o motoqueiro está transbordando. Poxa vida, chega em casa aquela coisa pastosa. Ele vai chegar uma pasta, né? Então o cara da embalagem, o cara do preparo do alimento, como é que se entrega, a tecnologia, a rede social que virou uma coisa mais importante do que nunca. Protocolos de segurança. Então isso foi, concordo totalmente, esse foi um desafio monstruoso, que é pegar empresários que tradicionalmente tinham muito sucesso, por exemplo, numa operação de atendimento ao público no salão, né, presencialmente. Sim. E esse cara tem que, da noite para o dia, não ter mais o salão. Não era ter o salão e o delivery, era não ter o salão por meses, né? A gente tem praças no interior de São Paulo que ficaram 4 meses com os estabelecimentos fechados, só tendo como alternativa atender pelo delivery. Então, sim, eu acho que esse foi um desafio gigantesco. Mas muita gente fechou as portas também, né? Você que diz que gosta de números aí, né? Mais de 20%, Erika, do universo Brasil. Se a gente falar que antes da pandemia a gente tinha 1.300.000 estabelecimentos desse ramo no mercado brasileiro, ele terminou, saiu da pandemia com perto de 1 milhão de estabelecimentos. A mortalidade foi enorme, enorme, né? A gente até fala que a gente tem o cara que fechou, o cara que tá próspero, e a gente tem no meio do caminho, a gente tem alguns que a gente até chama ainda de zumbis. Estão tentando se recuperar. O cara está tentando se manter vivo. Exatamente. Mas é um setor, é um segmento que todo mundo consome. Se você quiser investir no setor de alimentação, é um setor absolutamente favorável, ainda que esteja saindo desse período aí de pandemia, né? Na sua perspectiva, esse mercado vai se recuperar rapidamente? A tendência é uma recuperação rápida? Só para dar uma ideia do quanto que você está falando faz sentido, no ano da pandemia 2020, o mercado que crescia todos os anos acima de 5, 10% ao ano, no ano da pandemia 2020, ele retraiu 35%, que foi quando teve essa mortalidade toda. O ano passado já foi um ano de uma recuperação de 25% do mercado. Então ele tem essa dinâmica que você está falando, né? O que não significa, né, que não significa que entrar no ramo é garantia de sucesso. Certo. Né? Até lembrado, porque o consumidor, isso pode ser um capítulo logo em seguida para a gente falar, o consumidor ele é cada vez mais exigente e ele tem cada vez mais consciência de no que vale a pena ou não gastar. Então, cada vez mais ele fala o seguinte, boa, sei lá,
R$50 versus R$50. Pode ser que esses R$50 me dê muita satisfação, uma sensação de que valeu a pena, e o outro R$50 me dá a sensação de que eu joguei dinheiro fora. E eu acho que esse talvez seja o principal divisor de águas de quem vai ter sucesso para os próximos anos e quem não. Né? Atenção tá aí, gente. Fica a dica, né? Atentos. Pois é. Da série fica a dica. Totalmente. Então daqui a pouquinho a gente volta nesse tópico a falar a respeito dessa questão do que vale a pena, do que não vale a pena. Daqui a pouquinho o Sérgio Molinari de volta aqui com a gente, aqui no Mesa para Dois.